Papai Noel? Papai Noel? Manda entrar, Heitor. Papai Noel, que coisa boa aqui com você. Foi te ajudar, tá, Papai Noel? Papai Noel, amiga. É, tu veio lá da lua, Papai Noel. Foi tarde, tá no saco. Eu vou ajudar, vem Papai Noel, que eu vou te ajudar a sentar aqui na cadeira. Papai Noel, senta ali naquela poltrona que tá bem clara lá. Isso. Ó, tem mais gente batendo. Será que tem outro Papai Noel? Ah, agora é o vovô que tava batendo. Tá procurando uma menina, Papai Noel. Senta aqui, Papai Noel, pra ficar mais acomodado. Papai Noel. Papai Noel, me conta uma coisa. É verdade. Não tem ali, minha querida. Que tu fez um trato com a Carolina, pra Carolina te entregar os bicos? É, ela me prometeu que ia me dar todos os bicos. E aí, tu ia dar o quê? Olha pra ele, não, minha querida. Eu tenho um presente aqui, mas. Olha o presente, minha querida. Ele vai te trazer, ele é bom. E mais menina. Ô, Papai Noel. Olha o presente que ela trouxe, minha queridinha, que ele trouxe pra ti. Oh, titio é bonzinho, olha aqui, olha. Papai Noel, vamos ver o presente que tu trouxeste pra ela. Tá, ele vai trazer o presente. Para aí, eu vou te ajudar, Papai Noel. Papai Noel, conversa com eles. Heitora, vai, Papai Noel, vai conversar com vocês. Titio é bonzinho, mora lá na rua. Esse aí é o Heitor, Papai Noel. Olha ali, ó. Olha ali, filha. Ele tá brincando com as crianças, filha. Eu sou Gabriel.
gosta de mim? Quê? Como é que não tem medo de mim? Papai Noel, então amanhã o senhor volta aqui para trazer presente dos outros, né, Papai Noel? É, mas é que amanhã... merecerem. É, se eles merecerem. Isso aí, senão o senhor traz uma vara de marmelo, Papai Noel. Ah, tá bem grande. Lá no Polo Norte tem casa desse tamanho. Ó, oh, viu? Ah, Papai Noel. Mas tu é amiguinho das crianças, né, Papai Noel? Sim, mas ela não quer falar comigo, não vem mais aqui. Uma... outro Natal, não vem. Papai Noel, os bicos que ficaram aí em casa, eu vou mandar o Leandro vir entregar, tá? Vou mandar uma venda amiga. Ah, tá bom. Lá na sua janela. Tá, eu vou botar os bicos na janela hoje, tá? Então, daí o senhor pode vir. Ela vai cumprir a promessa. Ah, ela vai cumprir, sim. Ela já disse que é grande. Se ela não cumprir, eu volto lá pra conversar com ela. Tá bom, pode deixar. Tá bom, ela vai sim. Ai! Sandra, acompanha o Papai Noel, Sandra, até a porta, que ele tá todo quebrado, coitado. Coitado, Papai Noel, trouxe esse presentão nas costas. Na coluna. E você, vem? Eu quero ver com a porta mesmo. Você? Amanhã? Porque senão não tá prendendo pra ninguém. Ficou vivo, né? Então vamos ver depois. Vem, Papai Noel, vem por aqui. Bom, então eu vou embora. Tchau pra você. Tchau. Vai dar tchau pra mim? Não. Tá bom? Então, dá um beijo aqui. Tchau. Tchau. Ó, vai pro apartamento, viu? Tem presente. Amanhã. Tchau. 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 Tchau.